Rádio JB, a rádio que faz a diferença. Eu fiz tudo sozinha, foi culpa minha. E hoje eu vejo erros que antes eu não entendia, que só me afastou. Olá, meus amigos queridos da Rádio JB, boa noite pra vocês. Que alegria estar aqui na Rádio JB. Aqui é o nosso ponto de encontro. Quando nós temos aniversariante, nós nos encontramos aqui para juntos parabenizarmos os nossos aniversariantes. E aí, você está gostando da Rádio JB? É isso aí, se você está gostando da Rádio JB, prova pra mim, deixando o seu like, compartilhando os vídeos da Rádio JB, comentando. Não sabe como fazer isso no YouTube? É fácil, olha aqui como faz aí, ó. Olha aí, você aperta o joinha, né? O dedinho no joinha aí. Você aperta o dedão no inscrever aí. Já está inscrevendo no canal da Rádio JB. Vamos ajudar o canal da Rádio JB a alegrar muitos corações nos seus aniversários. E aqui, gente, a gente todo dia temos ouvintes parabenizando um ao outro. E eu posso dizer uma coisa: vocês estão ficando famosos e famosas aqui na Rádio JB, porque todo dia quem ouve o programa da Rádio JB vê as mesmas pessoas e às vezes algumas pessoas diferentes parabenizando os outros aniversariantes. E eu digo que você está ficando famoso aqui na Rádio JB, a Rádio Alegria. É isso aí, hoje nós temos mais uma aniversariante nesse dia lindo, dia 27 de junho. Hoje está aniversariando nossa amiga Poliana, ela que é de Aracruz, no Espírito Santo. Eu posso dizer meu sobrinho, né? Casou com minha querida sobrinha Juliette e virou meu sobrinho. E aí, Poli, tudo bem com você? Meus parabéns para você, minha amiga. Muitas felicidades, muitas realizações. Que Deus abençoe você nessa noite abençoada, nesse ano, nesse dia, todos os dias. Que Deus possa te ajudar, te guiar, te fortalecer, para que você possa ter muitos outros anos de muita paz, muita saúde, muita alegria. Essa é, minha amiga, muitas realizações, que seus projetos possam ser realizados, ser concretizados em Deus. Meus parabéns, um grande abraço do seu amigo JB. Esse aqui vos fala João Batista, melhor falando, né? Então, minha amiga, eu quero agradecer a Deus pela sua vida nessa data especial. Pai querido, Pai eterno, Pai de amor, obrigado pela vida da Poliana, que hoje está aniversariando. Deus amado, é muito bom estar aqui na Rádio JB, poder conhecer pessoas novas, pessoas que agora, meu Deus, fazem parte da Rádio JB, porque aqui nós somos todos irmãos, somos todos amigos. Abençoe a nossa querida aniversariante nesse dia, que hoje já é noite, ela está completando esse aniversário com muita alegria. Obrigado por esta oportunidade de estar aqui, pelo Senhor ter feito coisas grandiosas na vida dela e continuar fazendo. Muito obrigado, Deus. Em Paulo, aqui de Belo Horizonte, a Rádio JB, ela fica em Belo Horizonte, tá? E aqui nós temos pessoas de Belo Horizonte parabenizando, olha bem, pessoas queridas da Rádio JB, são minhas amigas, que não perdem um programa, que estão aí sempre parabenizando. É isso aí, você vai começar a conhecer os nossos ouvintes através dos parabéns que eles te dão. A minha amiga Gleice, nossa amiga Gleice aqui de Belo Horizonte, disse assim: parabéns, Poliana, Deus te abençoe grandemente, saúde e bênção sobre a sua vida, feliz aniversário. É isso aí, Poli, também parabenizando você nesse dia especial, a nossa amiga Rosângela de Aracruz, no Espírito Santo. Parabéns, Poliana, por esse dia tão especial, muita alegria, paz e harmonia, que todos os seus desejos se realizem, pois você merece. Feliz aniversário. É a Rosângela. Minha prima Núbia de Aracruz, desculpa, do Pará, ali, né?
do Pará. Parabéns, Poliana, muitas felicidades para você, que Deus te abençoe grandemente. Feliz aniversário. O Pará tá bem longe daqui, JB. Mas aí estamos em toda parte do Brasil. Cada parte do Brasil tem um ouvinte querido ouvindo a rádio JB. Chegando aqui para parabenizar também você nessa data especial. Nossa amiga Rita Bispo, lá do Pará também. Parabéns, Poliana. Feliz vida pra você. É isso aí, muita gente querida te parabenizando nesse dia especial. E a gente sabe que fazer parabéns, ou seja, fazer aniversário e encontrar pessoas de toda parte do Brasil nos parabenizando é muito gratificante, é muito bom. E aí, Poli, mais pessoas também te parabenizando nessa data especial. Nossa amiga Perpétua aqui de Belo Horizonte. Maravilha! Ela deixou aqui pra você. Parabéns, Poliana. Que Deus te abençoe. Em nome de Jesus, meus parabéns. Maravilha! Também te parabenizando. Agora chegou a vez da minha mana querida Gildete te parabenizar também, viu, Poli? Olá, Rádio JB. Passando aqui mais uma vez, hoje para celebrarmos, mais uma data de aniversário. E hoje se trata dessa jovem muito bonita, que é a Poliana. Ela é daqui de Aracruz, ela é prima do meu genro Juan. Olha, Poliana, o que eu posso desejar para você é muitos anos de vida e saúde, muitas felicidades, que o Senhor Jesus venha te abençoar grandemente, tá bom? Que você consiga realizar todos os seus sonhos, seus projetos, tá bom? Feliz aniversário, tudo de bom, beijos. Que ela ficou tão sentida. Aqui só toca sucesso. Estou aqui em tua presença a derramar meu coração. Eu sei que existe diferença quando na tribulação eu ergo os meus olhos, te enxergo bem no meio. Essa é a Rádio JB, todo dia ligado em você. Liga para a gente, peça sua música. Eu lavo as minhas palavras. Ligue 982269805. Eu sei que colhe cada lado e leva toda dor embora. Eu erro os meus olhos, te reconheço dentro desse furacão. E quando eu choro, eu sinto teu abraço a me consolar. Então eu te adoro, independente dessas circunstâncias. Como eu preciso do teu consolo, teu abraço amigo. Eu sei que sempre esteve aqui comigo a confortar meu frágil coração. Como eu preciso te falar como eu tô me sentindo agora. Não importa mais o mundo lá de fora, aqui dentro eu tenho a tua proteção. As circunstâncias cabem dentro das suas mãos. Independente das circunstâncias, querido, Ele é um Deus fiel para cumprir aquilo que Ele te prometeu. Creia, descanse nele, aleluia. E quando eu choro, eu sinto teu abraço a me consolar. Então eu te adoro, independente dessas circunstâncias. Como eu preciso do teu consolo, teu abraço
proteção. Como eu preciso do teu consolo, teu abraço amigo. Eu sei que sempre esteve aqui comigo a confortar meu frágil coração. Como eu preciso de falar como eu tô me sentindo agora. Não importa mais o mundo lá de fora, aqui dentro eu tenho a tua proteção. As circunstâncias cabem dentro das suas mãos. Das suas mãos. Aleluia. Confortar meu frágil coração. Como eu preciso de falar como eu tô me Rádio JB, sentindo a rádio que agora. faz a diferença.